Queridos irmãos e irmãs, escutamos a história da salvação, os principais relatos. A salvação chegou a nós, chegou ao povo de Deus. A salvação narrada no Antigo Testamento nos faz lembrar que Deus deu o encontro do seu povo. E que este povo dá uma resposta, confia na palavra e nas promessas de Deus. Nós estamos aqui porque Deus cumpre as suas promessas. E esta noite santa é cumprimento das promessas que Deus fez a nós no tempo quaresmal. Cumprimento das promessas que Deus faz na nossa vida. Celebramos hoje a ressurreição de Jesus. Cristo vence a morte, Cristo vence o pecado, Cristo vence as trevas, Cristo vence que aquilo nós não superamos pela força humana, pelas capacidades humanas. Cristo vence, Cristo ressuscita. Vence o mistério da cruz, vence o mistério da dor, vence o mistério do sofrimento. Ora, irmãos e irmãs, para que possamos compreender o grande mistério, o mistério central da nossa salvação, a festa mais importante para nós católicos, o grande anúncio para nós, que Cristo está vivo, não está mais entre os mortos, como diz o Evangelho. É necessário que entendamos, em poucas palavras, os sinais da ressurreição. Sinais da ressurreição. Os personagens que participam desse evangelho de hoje são convidados a colher os sinais da ressurreição. Sinais porque Cristo se antecipa às nossas vitórias. Sinais de ressurreição são sinais das vitórias de Deus na vida pessoal, na história coletiva, na história da humanidade. Sinais. Os sinais são interpretados com os olhos da fé. E vejamos como esses personagens de hoje fazem o seu percurso. E é o que nós vamos escutar, as experiências de ressurreição ao longo dos 50 dias do tempo da Páscoa. Hoje nós notamos na cena as mulheres que choraram com Jesus no percurso até a paixão, as mesmas, algumas delas relatadas os nomes, dentre elas Maria Madalena, que tem uma intimidade forte com Jesus, estão ali para fazer o que é natural, cuidar da sepultura do Senhor. Pegar o corpo do Senhor e perfumar, era aquilo que ela se comprometeu. É o costume natural, o costume judaico. Do natural, do afeto dessas mulheres, brota a grande novidade. Aparecem os anjos a elas e anunciam que Cristo não está ali, está vivo. E o sinal que é dado a elas é para que elas lembrem, segundo os anjos, lembrem as palavras que Jesus disse para elas. Irmãos e irmãs, o primeiro sinal da ressurreição para nós é a voz de Jesus. Nós escutaremos muitas vezes Jesus falar aos seus apóstolos, a Maria Madalena e as demais pessoas, e entenderão Jesus pela voz. Nem sempre entenderão Jesus pelo corpo, porque é glorioso, porque não mais é o corpo da cruz, é o mesmo corpo da cruz, mas glorioso, transformado, que pelos olhos humanos eles ainda não compreendiam, mas entendiam a voz do Mestre, que chama, que convida, que por isso é necessário lembrarmos as palavras de Jesus na nossa vida. Lembremos, toda vez que você recorda a palavra de Jesus na sua vida, é sinal de ressurreição. É por isso que essa liturgia, que nos parece aparentemente cansativa, como escutamos a palavra de Deus, mas se ela dentro dos nossos corações, se ela penetra no nosso íntimo, ela dá vida a nós. Quantas vezes nós escutamos a palavra de Deus e nos deu uma vida nova, nos deu transformação, nos deu novidade, o chamado à vocação do matrimônio, o chamado à vocação do sacerdócio, o chamado à vida. Tantas vezes Deus nos chama, mas sobretudo as palavras do Evangelho. Toda vez que escutamos o Evangelho, nos é dado os sinais da ressurreição. Pensemos nós, quais são as palavras que Jesus tem falado no dia a dia ao nosso coração? Carregue uma palavra ao longo do ano. Jesus pode falar a nós: não vos preocupeis, será a sua palavra de ressurreição. Não vos preocupeis com o dia de amanhã, será a nossa palavra de ressurreição. Para cada um de nós, uma palavra de ressurreição. Vejamos que o evangelista não completa esse sinal de maneira explícita. Ele fala para as mulheres, ele fala para cada um de nós: lembrai-vos as palavras de Jesus. Por isso
que é tão importante a intimidade com uma palavra para nos dar a graça da ressurreição. A ressurreição, então, é a voz de Jesus, que está pronta para que nós possamos alimentar e ressuscitar. Escutemos a voz de Jesus que clama nos nossos corações. Segundo momento, essas mulheres então acreditam e vão anunciar. E aí está a grande novidade, o anúncio de que Cristo não se encontra mais entre os mortos, mas está vivo. E elas são desacreditadas, desacreditadas daquilo que justamente elas estão anunciando. Como tantas vezes as mudanças, o tirar a pedra do túmulo, que é a primeira cena desse evangelho, parece algo que as pessoas não acreditam. Porque a experiência da transformação, da ressurreição, ela acontece numa atitude de fé interior. Só se vê com a graça da fé, só se vê com a graça de Deus. E as pedras derrubadas,